Oi, gente, bom, hoje a gente vai falar sobre mais novo episódio de Outlander, né, que é o episódio de número 6. Mas antes da gente começar a falar dele, vou lembrar vocês que aqui no canal tem livro versus série de todos os episódios, tem análise de todos os episódios e o react de todos os episódios. Então vai dar uma olhadinha aqui no canal, que ultimamente só tá rolando Outlander aqui, que eu tô postando vários outros vídeos sobre Outlander. Então, bora falar um pouco sobre os acontecimentos desse último episódio, beleza? Então, bora se inscrever no canal, curtir o vídeo, me seguir nas redes sociais, todas Patrick Rocha PR, bora comentar um pouco. Bom, esse episódio foi um episódio que eu achei que, pra mim, ele não foi tão essencial assim na temporada. Teve momentos ali que precisava chegar onde chegou, mas eu acho que dessa enxugada toda que eles deram ali, muito das coisas que rolou nesse episódio poderia ter sido enxugado ou adiantado. Bom, a gente começa com o William chegando no forte, né? Então ali o William tá no forte lá de Titongaroga, que foi tomado pelos britânicos. E nisso ele encontra mais tarde o capitão Richarlison. Encontra lá, né? Fala que perdeu as cartinhas, que perdeu o cavalo e tudo mais. Aí fala, aquelas pessoas que você. Eu descobri que aquelas pessoas lá eram os rebeldes. Aí ele foi e falou: então, a gente trabalha com rebeldes, né? Tanto que no livro eu não sei, eu acho que na série não vai rolar porque não tá tendo tempo, porque precisa correr com as coisas. Mas eu acho que na série não vai rolar isso. Mas no livro rola muito a questão do jogo do espião, que é algum rebelde se finge de aliado para os britânicos para ir lá e descobrir sobre a comida deles, como é que tá o exército, como é que tá a situação ali, para depois fugir e contar para os rebeldes. Isso acontece o tempo todo no livro, sabe? Tanto que rola até uma treta ali de que uma pessoa que a gente conhece aí vai fazer esse jogo do espião e acaba sendo preso, sabe? Então, assim, rola muito disso no livro. Eu acho que na série eles não vão fazer. Aí nisso, o William é introduzido aí de novo na galerinha dos britânicos, né? Aí nisso a gente vê também a galerinha lá dos rebeldes fugindo por barquinho. Eu só achei, eu sei que Outlander é uma série que deve ter muito dinheiro para gastar, igual, por exemplo, Game of Thrones, que tinha trocentos. 300 pessoas de figuração. Eu sei disso. Mas ao mesmo tempo, a figuração para as batalhas nesse episódio, eu tô achando poucas. Parece que não tem pessoa suficiente, sabe? Igual ali nesses barquinhos que ancoraram ali para poder o povo fugir a pé, é pouca pessoa, sabe? Tá faltando gente ali. Pra falar, sabe? Eu vi o quê? Três barquinhos? Gente, pelo amor de Deus. Cadê o resto do povo dali? Não tá tendo. Então isso me dá um pouco de aflição na hora que eu vejo assim, ah, os rebeldes fugiram. Cadê? Eu queria ver grande número de gente ali pra falar, ó, o pau vai quebrar. Então nisso eles fogem, tentam fugir a pé. Só que os ingleses estão atrás deles, né? Tá correndo atrás deles e eles tentam dar uma desvencilhada ali. No meio disso tudo, a senhora Raven. É Raven? Raven. Ela acaba fugindo ali, que ela é uma pessoa traumatizada, ela não tá bem, ela tá instável mentalmente. E ela acaba fugindo e a Claire vai atrás dela. E no meio disso tudo, a senhora Raven acaba se matando ali, né? É um pouco diferente o suicídio dela no livro, mas é aquilo que eu falei. Eles estão levando as coisas aonde deve levar. A senhora Rachel se matava nos livros. Ela se mata no livro, então ela vai se matar na série. Só que como ela levou, como que se levou esse suicídio na série é diferente dos livros. Entendeu? Então, assim, tá levando aonde precisa levar. A Claire foi sequestrada e prisioneira lá dos britânicos. O rumo, a estradinha que ela percorreu para chegar nessa prisão foi diferente dos livros. Então, assim, tem coisas que tá sendo diferente, mas o ponto principal tá acontecendo. E isso eu não reclamo,
sabe? Algumas coisas eu vou reclamar sim por estar diferente dos livros, mas não é todas. Então, Claire, como eu falei, é pega pelos britânicos e levada ali pra cadeia, né, deles. E ela chega lá na cadeia ali, o cercadinho que é a cadeia deles. E é que nem eu falei no react, né? A Claire, onde ela vai, onde a Claire vai, tem doente pra ela tratar. Eu acho que eles sentem que ela é médica e carrega ela pra lá onde precisa levar médico. Então ela fica ali, o Jamie começa a procurar ela, né? Vagar por ali atrás dela. E vai atrás o Forte, e ele, o Ian, tenta planejar um jeito ali de buscar a Claire. Mas a gente vê mais a Claire nesse episódio, né? Dentro lá. Então a Claire, ela vai pedir água, comida pro povo ali. E tem uma hora que ela vai nervosa, que até agora não trouxeram nada. E vai justamente no William, falando: ô, meu senhor, cadê a água, o suprimento, as ervas daninhas que eu pedi pra me dar pra esse povo? Só que acontece que ela vai no William. Ela acaba encontrando o William. Esse encontro, eu não gostei. Vou falar pra vocês. Eu não gostei porque eles mudaram a dinâmica do encontro do livro. Porque no livro, eu vou falar mais no livro, vai ser sério. Mas é um pouco diferente, sabe? Ele se apresenta ali pra ela, ela vai falar: ah, William, traz pra mim o que, que eu tô precisando. Aí ele fala: beleza, senhora, vou trazer. Aí nisso, eles seguem a vida ali, né? E acaba chegando lá as coisas que ela pediu, né? No mais foi erva e água. E é engraçado porque, assim, quando a Claire, ela vai ser presa, vai pedir lá o soldado alguma coisa, aí ele fala com ela: ó, tô aqui pra segurança aqui, tô com a ordem de não deixar prisioneiro nenhum sair desse cercadinho. Corta pra Claire abrindo a portinha com três mulheres e fala assim: ó, você vai ali pegar água, eu quero você, você vai ferver a água, fulano, você vai fazer isso, isso, vai, que eu vou esperar vocês aqui. Então, assim, ela começa a sair a hora que quer, mandar o povo fazer as coisas lá, os prisioneiros. Então, assim, a Claire é maravilhosa. A gente vê ali, né, o povo chega, aí ela vai falar assim com o cara que levou as coisas pra ela: ah, senhora Fraser, toma aqui, o que você pediu? Ela: mas como é que você sabia que era eu? Ele tá assim, o William falou que é pra entregar pra mulher de cabelos cacheados que tá dando ordens como se fosse um capitão ou comandante, alguma coisa assim. Então, assim, eu te amo, Claire. Aí nisso tem a Claire ali tratando do senhor Valdo. Então ela tem ali tratando ele, né? E vendo que ele vai morrer, né? Que deu, acho que é embolia pulmonar. Sabendo que ele ia morrer. Novamente, isso é um pouco diferente dos livros, mas a mensagem é a mesma, sabe? Na verdade, nem tanto. Mas a gente fala sobre isso no livro Vai Série. Então ela fica tratando dele ali, já sabendo que ele não ia resistir. Ela tenta dar o máximo de conforto que ela pode pra ele naquela situação. Então nisso, ela vai pegar água ali mais pra frente e acaba encontrando com o Ian, né? O Ian tá lá com os Mohawk. Aí ele encontra ela e os dois falam: ó, tô aqui a mando do tio, a gente vai dar um jeito de tirar você daqui, hein? Aí nessa hora chega o William: seu Murray, seu Murray. Aí a Claire vai esconder, aí o Murray chega lá e tá assim: ah, sou batedor aqui com os Mohawks. Aí ele: ah, que interessante, que não sei o que que tem, bom te ver. E sai andando. O Ian vai pra tia dele de novo, aí o William já volta e fala: acho engraçado, ô William, que você apareceu aqui justamente quando a sua tia apareceu aqui também, sabe? Só que nisso tudo aí, que nem eu falei, no livro é diferente os encontros, as situações. Até nessa daí também é diferente, sabe? Eu acredito até que todo esse paranauê aí das flechinhas, né? O trem pegando fogo e tudo mais lá, a distração pra fuga do Ian mais da Claire. Isso tudo no livro, se não me engano, aconteceu à noite. E é um caos. O livro tá até aqui, ó. Aí nisso, o Ian começa a discutir com ele ali, né? E fala assim: você pode ir, ela não. Aí ele diz assim: eu salvei sua vida. É uma vida pela outra.
Ele fala, valeu, beleza. Nisso, o Jaime tacando flecha com fogo lá pra distrair o povo, né? Aí ele tá assim, só vira as costas, meu irmão, e deixa a gente seguir caminho. A William tá, o William tá assim com ele. Gente, é muita coisa. O Ian e... O Ian? William. Poxa, rapaz. Aí nisso, eles começam a tretar ali e falam assim, ó, uma vida pela outra. Mas eu espero não te encontrar mais. Ai, sabe de nada, William. Sabe de nada. Nada, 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 nada. Tu não sabe de nada. Espera, rapaz, espera. Aquieta esse coração. Aí a Claire, mas o Ian foge, né? E o povo lá distraindo. A Claire encontra o Jamie depois, né? Ela fica triste por abandonar os pacientes dela. O Walter que morreu. A Nice, eles voltam pro acampamento lá dos rebeldes, né? E o Ian, o Jamie acaba sendo recrutado ali pra trabalhar com o tal do Daniel Morgan, que eu acho que eu confundi. Porque na hora que eu tava vendo o episódio, esse Daniel Morgan, eu pensei que fosse outro personagem que a Claire fala, que é uma pessoa real, dos livros de história, onde a Claire fala sobre ele, o que vai se tratar esse personagem no futuro. Eu acho que esse personagem ainda vai aparecer, tanto esse quanto o outro. Albert, eu acho, que é o nome do outro personagem. Eu acho que deve aparecer na série, que tem alguns momentos que eles aparecem. Mas, no mais, aí ele vai ser recrutado e no próximo episódio teremos batalhas. Esse foi o arco de 1777. Agora a gente vai pra 1980, né? Roger e Brianna. O que que acontece? Tretas. Gente, eu vou te falar que o livro 7 e o livro 8, pelo menos o começo do livro 8, eu tô lendo aqui, eu tô na página do livro 8, eu tô na página 302 do livro 8. E agora que voltou pra 1778. O livro 7 e o livro 8, eu só queria saber de Brianna e o Roger. Eu não tava pouco me fudendo pro que acontecia com Claire e Jamie. Claro que o final do episódio 7, do livro 7, a Diana, ela te traz de volta pro casal principal, que é Jamie e Claire. Mas o tempo todo no livro você quer saber sobre Brianna e Roger. Tanto no 7 quanto nesse. Gente, foram mais de cento e pouquinhas páginas aqui só focado no Roger e na Brianna. E eu tô quase entrando em depressão porque voltou pro passado. Você tá entendendo que eu queria continuar em Brianna e Roger? Tá vendo? O foco tá neles. Então, assim, a história deles em 1980 é muito boa. É muito boa e te prende de uma maneira maravilhosa. Estou ansioso, tá? Pelo próximo episódio. Mas o que acontece nesse episódio? Nesse episódio, a gente vê o Roger indo na escola pra conversar com o diretor. Algumas coisas foram mudadas aqui na história deles de 1980. Não deixou claras algumas coisas, né? Então, e foi, é bom ler, ver a cara desse diretor, porque eu li ele no livro 8. Ele aparece no livro 8 em determinada cena. Tem ele, mas não tinha o rosto dele da série. Então agora eu pus um rosto à pessoa, foi legal. Então nisso, o que acontece? O Roger vai lá conversar e tal sobre a situação do Jeremiah ter apanhado da escola. No livro ele fica um pouco mais, né? Ele faz a simpática ali, né? E tal, só que fala assim, olha aqui, você não vai pôr a mão no meu filho não, hein? Senão eu que vou pôr a mão em você, rapaz. Aí a história vai ser outra. Aí ele fala, não, que isso, bobo? Só foi essa vez, só pra... Ninguém vai bater ninguém aqui, não? Então, outra... eles conversam e tal, e o diretor sugere uma aula pro Roger, pra ele dar aula em gaélico pra algumas crianças ali, né? E ele acaba aceitando. Então, lá vai a aula do Roger ali em gaélico. Só que antes disso, tem a Brianna contando pro Roger a experiência dela nos túneis. E eu acabei falando... Durante o meu react, uma coisa que eu pensei durante, né? Aquele túnel, se não me engano, ele passa por debaixo da represa. Então tem a represa aqui em cima, né? A poça de água e o túnel passando aqui debaixo.
Acredito eu, não li nada sobre isso no livro, tá? Pelo menos no livro 7 não vi nenhuma explicação a respeito disso. Pode ter agora no livro 8, mas não me passaram nada. Não me contaram nada. É, eu acho que a represa, aonde tinha a represa, corria um rio numa área ali, né? Era só um rio antes deles levantarem a represa, não é? Não é assim que funciona a represa. Acredito eu que ali, onde tinha essa represa, existia algum círculo de pedras ou algum portal. Como a represa subiu a água, aquele lugar ainda é um portal, só que para baixo, desceu. Então, acredito que aquele local ali era um círculo de pedras no futuro que acabou sendo, quer dizer, no passado, que acabou sendo alagado pela represa. Então, assim, eu espero que tenha uma explicação a respeito disso, que eu fiquei muito curioso. Então, nisso, os dois conversam, falam sobre as linhas lei, né, que eles estão estudando e tudo mais. E nisso, eles partem ali pra... A gente já parte ali pra aula do Roger, né? Ela junta as coisas dele ali pra aula e ele vai. Chegando lá, ele fala um pouco sobre o gaélico e tudo mais e dá uns livrinhos pra turminha ler em gaélico. E eu o tempo todo gritando, presta atenção no que você tá entregando, Roger Mackenzie. Presta atenção. E ele entrega o que não devia pro Rob Cameron. Então tem a aula de gaélico ali, todo mundo curtiu, o diretor gostou, falou, ó, vamos marcar mais aulas e tudo mais. Não houve um convite ali de... É assim? Ou é assim? Como é que é? Assim? Tem um toque especial, que isso é falado lá no livro 8, eu acho. O livro 5, não sei. Eu acho que é um negócio assim. Ah, gente, eu sei que é na mão. Será que é assim? Como é que é? Ah, existe um toque ali, mas não foi dado esse toque. No livro também não, mas existe um convite a respeito desse toque. Não houve. É só o convite para dar mais aulas em gaélico. Ok, ok. Então, nisso, o Roger fala, beleza, vamos lá. Aí tem ali um momento onde o Rob Cameron devolve as coisas do Roger, fala, ah, você me deu por engano, você tá escrevendo um livro, né? Adoro ficção científica, o Roger, ó. Cozinha na mão. Ele, não, é, adoro escrever, tô escrevendo. E o Rob se convida pra casa do Roger, né? O Roger, beleza, vamos lá. E nisso tem a parte mais emocionante aqui, que é a parte final, que eu não sei nem se eu posso falar muito a respeito dela, mas é o seguinte. É, no final ali, o Roger vê alguém vigiando a casa. Not gonna live! E nisso ele corre atrás da pessoa e pega a pessoa e na hora que ele vira e fala, ah! E dá um soco. Só que, não sei se todo mundo captou quem é essa pessoa. Eu não vou falar quem é, porque pode ser spoiler. Não sei. Sabe? Não sei o que eu vou falar. Posso falar? Não sei. Mas não deu pra reconhecer essa pessoa de imediato porque mudaram o ator. Agora, por que mudaram o ator? Eu fui só descobrir no livro 8, tá? Precisou fazer essa mudança de ator. Então, não sei se todo mundo descobriu quem é aquela pessoa. Sabe? Não sei se todo mundo entendeu quem é essa pessoa que apareceu, tá? Mas, ó, presta atenção na roupa, tá? Volta lá na quinta temporada, tá bom? Episódio 7, se não me engano. Vocês vão entender quem é essa pessoa. Eu vou falar sobre ela lá no livro dessa série, mas eu vou deixar claro ali, quando eu for falar dessa pessoa, falando, gente, talvez é um spoiler. Quem não queira saber a respeito dessa pessoa... Acaba o vídeo, beleza? Mas se você quer saber quem é, vai na quinta temporada, episódio 7. Se não me engano, é o episódio 7. Eu já tenho um vídeo pronto pra lançar sobre essa pessoa, gente. E a série não me deixou lançar, porque não houve nome! Que ódio! Mas eu vou lançar pro futuro aí um vídeo sobre essa pessoa. Bom, mas é isso, gente. Me diz aí se vocês gostaram desse episódio.